Hoje foi assinada a ordem de serviço que dá início às obras de reforma e modernização do metrô de Teresina. A primeira fase vai contemplar a duplicação da atual linha, além do rebaixamento da passagem de nível que fica no cruzamento da Avenida Higino Cunha. Acompanhe. Essa é a primeira vez em que a Silvana e o Guilherme andam de metrô em Teresina. Os dois são de Brasília e adoraram a experiência. Ótimo para todos os moradores de Teresina, né, que possa pegar o transporte, o metrô, que vai até o final ali do Disseu, né? Maravilhoso. É bem melhor do que o ônibus. Tô achando tranquilo, bem da hora. A paisagem também, tudo. Tá indo rápido até. É a primeira vez minha, então tá massa. Um meio de transporte que contribui bastante para os teresinenses. É necessário mais investimento. Eu acho que poderia os órgãos competentes, órgãos públicos competentes, investirem mais nesse setor, porque alcançaria mais pessoas e as pessoas poderiam ser mais beneficiadas com isso. E ainda o serviço deve ficar bem melhor, até porque o governador do Piauí, Rafael Fonteles, assinou a ordem de serviço para a revitalização e modernização do metrô da capital. 193 milhões para requalificar, revitalizar, modernizar o nosso metrô aqui de Teresina. A Secretaria de Transporte, o nosso secretário Jonas, conseguimos desburocratizar e garantir esses recursos há tanto tempo sonhados para melhorar o nosso metrô de Teresina, tornar mais ágil, mais seguro, mais confortável, reforma das estações de passageiro, a troca de todos os dormentes para ficar algo mais seguro, obras de engenharia aqui dentro da cidade para melhorar exatamente a segurança, como o rebaixamento da Higino Cunha, ali e outras intervenções. Então, estou muito feliz, é uma obra que vai acontecer em dois anos, ao longo de dois anos. Nessa etapa, ela não está contemplando novas estações, ela só está modernizando as que já existem. Então, quando você fala, eu estou falando que nós vamos modernizar as cinco, colocando a bilheteria eletrônica, plataforma, acessibilidade, algumas vão ter escada rolante para facilitar a vida dos usuários. Com o investimento, os usuários do metrô de Teresina terão um transporte mais rápido, moderno e pontual. Ainda nesse mês de março, a obra terá início, começando pela melhoria das estações, menos a estação que nós estamos presente, que é a da Frei Serafim, que depende de uma anuência do IFAM, coisas que já estamos providenciando junto com a CETRANS, que é a executora desse empreendimento. Com essa ampliação que vai ser tocada e implantada pela CETRANS, nós vamos diminuir o tempo de quem está na estação terminal, a estação Alberto Silva, na Praça da Bandeira, em 20 minutos. Então nós vamos fazer com que a pessoa se locomove em 35 minutos da estação terminal à estação da Praça da Bandeira. O transporte ferroviário é um dos principais meios para a população que mora, principalmente na região sudeste de Teresina. Com a passagem custando apenas R$ 1,00, a ampliação do serviço deve beneficiar também mais ainda a população, passando de 4 mil para 12 mil usuários. Nós esperamos triplicar a utilização pelas pessoas com essa melhoria, readequação, requalificação do sistema. Porque a partir do momento que você oferta conforto ao passageiro, segurança na saída e na chegada daquele usuário que vem lá da região sudeste para o centro, evidentemente que mais pessoas procurarão o sistema. Daí imaginamos que poderemos chegar com esta reforma, requalificação, em torno de 14 mil pessoas dia. A ideia do governador, já estive conversando com ele, é manter a tarifa e trabalhar sempre de forma mínima, uma contribuição mínima para não ser gratuito, para permitir que as pessoas possam se locomover, até porque são muitas famílias de baixa renda. Então a ideia do governo é manter o pagamento em um real. E ainda há uma previsão da segunda etapa, com investimentos de mais de 400 milhões de reais. E já estamos focados na segunda etapa, que são mais 400 milhões, para garantir os recursos junto ao governo federal, junto ao FGTS, a Caixa Econômica Federal. Então é uma obra que vai impactar cerca de 40 mil pessoas que usam o transporte público e, sem dúvida, a área metropolitana de Teresina já merecia esse investimento há bastante tempo e agora é sonhar, além da requalificação, com a expansão para outras zonas da cidade, como é que nós já estamos fazendo na Zona Sudeste,
ali em direção ao Todos os Santos, que eu acabei de anunciar aqui, e devemos inaugurar a primeira etapa dessa expansão da linha já nesse ano. Merecia mesmo. A expansão também é muito aguardada pelos teresinenses, porque precisam se locomover diariamente. O preço de R$1 também facilita bastante.